regulagem do carburador, tá? Primeiro passo, quando a gente vai fazer a regulagem do carburador. Depois que a gente entende o porquê que é feita a regulagem, tá? Devido à mistura estequiométrica, tá? E a mistura estequiométrica aqui, pessoal, é, para quem está assistindo, o que que acontece? A mistura estequiométrica, ela é válida tanto para carburador quanto para injeção eletrônica, beleza? A mistura estequiométrica é uma razão do combustível, o quanto de oxigênio ele precisa para se queimar, beleza? Independente do tipo de alimentação que eu estou usando. Na aula de hoje a gente vai falar sobre o carburador, beleza? Mas se eu tivesse falando sobre a injeção, a mistura estequiométrica seria a mesma coisa. A diferença ia estar na regulagem da injeção, do bico injetor, do TBI que você usaria lá, beleza? Mas nessa aula a gente vai falar especificamente sobre carburador, beleza? E até o final dessa aula também eu vou fazer uma relação, eu vou apagar o quadro, fazer uma relação aqui de GPS na hora que você vai regular o seu carburador de acordo com os kits. Beleza? Primeiro passo, então, para a gente fazer uma regulagem no carburador. O que que acontece? Quando você preparou o seu motor de primeiro, primeiro passo de tudo, primeiro passo antes de você chegar, já pegar o carburador, desmontar, trocar os giclês aqui, ó, desmontou o carburador, já começou a fazer aqui toda a regulagem, né, trocando giclê de lenta, de alta, montando e fechando o motor e tentando regular a moto. Primeiro passo que você deve analisar, é muito importante, isso aqui vai te economizar tempo, principalmente se você trabalha em oficina, começou na preparação agora, ou você que tem uma moto de qualquer coisa que você usa, preparou o motor e está fazendo a sua regulagem. O que acontece? Primeiro passo que você vai analisar não é o carburador. Primeiro passo que você vai analisar é a regulagem das válvulas, certo? Porque trocou o comando de válvula, existe para cada tipo de comando, vai ter uma regulagem específica, tá? O comando original, um exemplo, ah, Otávio, eu troquei o comando de válvula. Vou dar um exemplo. Troquei o comando de válvula, coloquei um comando X no meu motor. A regulagem, eu vou usar a mesma original? 10 lá na admissão, 8 no escape, ou 8 na admissão, 10 no escape? Eu vou usar a mesma regulagem? Não, não vai usar a mesma regulagem. Você vai entrar em contato, tá, com o fabricante do comando de válvula, certo? Entrou em contato com o fabricante do comando de válvula, ele vai te passar a regulagem que tem que ter nas válvulas, tanto de admissão quanto de escapamento. Por quê? Cada comando de válvula pode variar. Por quê? Depende muito do círculo base e como o comando foi fabricado, beleza? Então você precisa analisar com o fabricante do comando de válvula. Por que que eu estou falando que você precisa primeiro regular as válvulas? Porque não adianta você pegar lá um comando, você foi lá, fez a regulagem, colocou um comando preparado no seu motor, fez a regulagem e beleza, vai lá e começa na regulagem do carburador. Aí troca giclê de lenta, troca giclê de alta, mexe na agulha e começa a mexer no carburador e a moto não funciona direito, não dá lenta. E você mexe de um jeito, mexe de outro, mexe mais um pouco. Daqui a pouco você para porque você não aguenta mais ficar mexendo naquele carburador. Por quê? Porque tem outros fatores que você precisa analisar antes de pegar e já mexendo no carburador, beleza? Vai lá, primeiro passo, regula as válvulas. Confere também, tá, pessoal? Porque às vezes eu tô com o motor original, vou fazer uma regulagem no carburador, ou tô só colocando um pistão maior, não tô mexendo no comando. Confere a regulagem de válvula, tá? Por que que eu preciso conferir? Porque às vezes as válvulas, com o tempo, a folga, ela vai se fechando. Então eu preciso fazer uma regulagem correta. Se o seu comando é original, faz em cima da regulagem original. Vai lá e pesquisa no manual de serviço, olha lá a folga que tem que ter na admissão, a folga que tem que ter no escape, faz a regulagem das válvulas, beleza.